É de aço. Já pintei, ó. Pintei esmalte sintético. E vou fazer um efeito madeira nela usando o carimbo. Esse carimbo aqui, ó. Entendeu? Eu vou ensinar pra vocês como que eu vou fazer esse efeito madeira aqui. Vamos lá então? Galera, antes de mais nada, já se inscreve aí no canal se vocês gostaram do vídeo. Curte também. Se puder, compartilhar com seus amigos. E não se esquece de se inscrever no canal. Entendeu? Vamos lá. Estou usando aqui também um esmalte sintético. Da cor. Que é um marrom, mas é tipo um marrom chocolate. Fiz também com esmalte sintético e corante xadrez. Galera, essa cor branca aqui, normal é pintar o fundo de palha, pintar a cor palha, ou camurça mesmo, mas nesse caso aqui eu não, como é só uma pastilheirinha para limpar a pia, eu deixei branco mesmo, mas é, normal é cor palha, tá, fica mais parecido com o característico da cor da madeira. Mas vamos lá. Olha o pincel aqui, o carimbo. Você apoia o carimbo. Vai puxando. Estica bem o pincel, deixa bem, que é para o carimbo poder tirar a tinta direitinho, fica bem feitinho o carimbo aqui, o efeito. Mais uma vez. Olha, esse aqui pode ser feito um portão de aço também. Estou fazendo aqui um chato de aço. Vou fazer uma caixinha de grafia. Seca com o carinho, está cheio de tinta. Serifa aí, por favor, não pode lavar também. Pode passar o pincel para tirar o excesso. Aí apoiou, carimbo aqui mais uma vez. Esse efeito aqui ele pode ser feito também em parede, desde que ela esteja lisinha assim também, né? Esse aqui com carimbo ele é feito superfície lisa. Pode ser parede também. Parede que é de gesso, que tem bem amassada,
placa de drywall também. Superfície lisa em geral, aquele tijolo lisinho, ver se não tiver bem lisa, igual tá aqui, o carimbo não tira tinta. Mais uma vez aqui, galera. Eu vou aproximar aqui pra vocês verem como é que tá ficando aqui. Aí, ó. Show de bola. Feito madeira lisa, feito em chapa de aço. E você pode também, se você fez aqui o efeito aqui, puxou o carimbo, você achou que não ficou legal, não tirou direitinho a tinta, não ficou bem marcado, você pode fazer de novo. Mais uma vez aqui. Aí, galera, como é que tá ficando? Beleza, hein? Mas vamos dizer que eu não gostei desse aqui que eu fiz agora. Ficou bom, mas digamos que ficou feio, não gostei. Pode de novo. Galera, não pode demorar muito. Deu, passou a tinta, correu com o pincel de uma ponta a outra, passa logo o carimbo, que é para o esmalte não endurecer. Se endurecer, o carimbo não consegue mais tirar a tinta. Bom, mais uma vez. Esse aqui eu não gostei, eu achei que ficou meio com muita tinta, o carimbo não tirou direito. Vou apagar essas duas aqui. Essas duas primeiras que eu fiz aqui, eu achei que o carimbo não tirou a tinta direito. Então tem essa possibilidade, né? Você errar, voltar, fazer de novo. Poderia apagar tudo aqui. Mas eu vou acabar com essas coisas aqui que eu achei que não ficou legal não. Galera, se vocês gostaram do vídeo aí, compartilha aí com seus amigos. E se você for novo por aqui também, não esquece de se inscrever aí e ativar o sininho aí para receber aviso de quando tiver vídeo novo por aqui. Porque se você não ativar o sininho, você vai perder os vídeos novos que a gente vai. Os vídeos novos que vão sair por aqui. Então é bom você se inscrever aí no canal. Mais uma vez aqui, galera. Mais uma vez aqui.
aqui, ó. Passa a tinta. Olha, a tinta aqui é que é esmalte sintético. Esmalte sintético. Tanto a tinta de fundo como essa aqui da. Essa pigmentada aqui. Uma placa de aço a gente usa. É esmalte sintético. Nesse caso aqui eu pigmentei com corante de xadrez. E corante preto para chegar essa cor aqui. Galera, o que estão achando aí desse novo modelo aqui de efeito madeira? Eu vou mostrar também como fazer a portinha da pia lá de forro PVC. Vou apagar aqui mais um pouco também. Apagar de novo que é pra galera fixar bem aí. Eu gostei. Mais uma vez aí, galera, ó. Finalizando aqui já. Passar mais uma vez. Agora aqui é só para fixar bem mesmo, para galera que quiser estar aprendendo aí. Mas eu já poderia ter finalizado aqui, tô só. A galera pegar melhor, dando aqui mais umas dicas. Aqui, galera, que ficou aqui no finalzinho, se não der para passar o carimbo, você passa aqui os dentinhos dele aqui, ó, fazendo esses risquinhos aqui, ó. E se não der para passar o carimbo mais uma vez, no caso aqui não vai dar, tá bem estreito esse daí. Deu para passar mais uma vez, né, galera? Então, galera, é isso aí, ó. Finalizando aqui a pintura aqui, ó. Olha como é que ficou, galera. Muito lindo, viu? Show de bola. Olha o brilho. Agora eu vou passar aqui uma resina, deixar secar. Passar uma resina acrílica, base d'água. Ou verniz mesmo, mas eu vou passar a resina. Eu não tô com verniz aqui no momento. Como eu tenho uma resina,